Seja bem-vindo ao canal Diesel. Estamos de frente dessa aqui que é a D20, ano 1989, 4.0. Ela é o modelo Custom de luxo CD Diesel, 8 válvulas, tá? Tá na cor branca, acompanha chave reserva, ar-condicionado, direção hidráulica, faróis de milha e também vem o CD player, tá? Acompanha aí no veículo. Está localizado em São Bernardo do Campo, os nossos queridos parceiros aí da Estilo. Vamos dar uma olhadinha rapidinho aqui e conferir alguns detalhes dessa que é a D20, que chegou pra gente hoje aqui. Seja bem-vindo ao canal Diesel. Bom, agora lendo a parte dos detalhes aqui do veículo, tá? Como havia comentado aqui, tá? No final da descrição eu vou deixar aqui o valor, tá? Certinho para você que esteja interessado. Embaixo da descrição eu vou deixar também já os contatos para os interessados. Ela está localizada, essa D20, em São Bernardo do Campo, tá? Com os nossos parceiros aí da Estilo. Esse motor é um motor, né, do ano, né, o Pecos, tá em 92, lembrando que teve alteração pro MWM, a GM alterou, fez aquela alteração para a época, para esse modelo. Aqui, ó, quilometragem 95.000, tá, 95.000 quilômetros, tá, pouca rodado esse veículo, pneus em boas condições, bem, bem novo mesmo, ó, tá, aí, ó, Cerezinho Pioneer, né, simples, mas tá aí acompanhando o veículo. Muito bacana mesmo o cockpit dele, ó, os volantes, o volante original do veículo, parecendo uma nave mesmo, né, ó. É um veículo diferenciado, né, robusto, né, tem um visual aí particularmente muito diferenciado aí para o ano dela, né. Tem que falar também que esse motor também tem potência de sobra, né? Essa D20, ela é diferenciada mesmo. Entendeu? E na questão de consumo, né, segundo o que conta aqui para mim, dentro na estrada dá pra fazer até 11 litros aí por a gasolina, 4,50 mais ou menos, dependendo dos lugares, até mais, tá, tem até um consumo razoável, é isso? Bom, eu vou passar para você então o preço, o valor, tá, para quem estiver interessado. Fiz o check-up rápido com as fotografias, deu para ver bem que o veículo está bem alinhado, muito bem bonito mesmo, entendeu? Tá, agora vamos ao preço, tá? Preço. Vamos lá. É a oferta por R$ 61.990, tá? É o preço dessa D20, ano 1989, ok? Localizado em São Bernardo do Campo, tá bom? A você que nos acompanhou até agora, muito obrigado, seja bem-vindo ao canal Diesel, ok? Se inscreva, participe do nosso canal. Fui!